meu nome é Maurício Ramos, eu sou gerente do CD Gantt São José dos Pinhais aqui no Paraná. A GAM é uma distribuidora de medicamento e perfumaria, ela trabalha com todos os canais farma, alimentar e hospitalar. É uma empresa em expansão, temos 5 CDs hoje, temos 3 CDs no Sul e temos mais 2 CDs, um no Centro-Oeste em Brasília e outro no Sudeste em Serra e no Espírito Santo. Hoje a nossa unidade de São José dos Pinhais, ela tem 7.400 metros quadrados. Nós temos mais de 8.500 posições de porta-pallet e com a instalação do robô da Vistor, no nosso mini load, ele nos proporcionou 17 mil posições de caixas plásticas. Hoje esse robô faz para nós com que os custos de armazenamento sejam diminuídos, pois com ele eu evito o retrabalho de mais funcionários, pois ele já me entrega a quantidade perfeita daquilo que eu precisava separado por quantidades. Agilizou mais ainda o processo, porque nós já fazíamos uma boa entrega, mas com ele acabamos fazendo mais rápido ainda. Falando um pouco sobre essa parceria da GAM com a Vistor, desde o início aqui do nosso CD em novembro de 2019 até hoje, já foram abastecidos mais de 15 milhões de unidades, sendo elas 66% dessas unidades abastecidas pelo mini load. Nosso mini load é um mini load de alta performance. Hoje a gente tem estocado em média de 8 dias de venda, pronto para abastecer o Flow Rack. Esse processo que ele faz de tirar do estoque e abastecer o Flow Rack abastece mais de 150 caixas por hora, facilitando todo o nosso processo de separação. Temos o processo ideal para as nossas operações logísticas. E sempre buscamos nos players de mercado as tecnologias mais avançadas, os parceiros, para quê? Para a gente conseguir evoluir mais e atender a demanda e o que o mercado exige. Hoje, nós temos a Vistor como um grande parceiro, porque nós temos um equipamento de alta tecnologia, manuseio simplificado e um fácil acesso no pós-vendas. Isso é muito importante para garantir eficiência logística de todos os processos na GAM. Com o mini load da Vistor, nós tivemos um controle de qualidade muito mais acurado, pois, de acordo com as capacidades das caixas, podemos ter certeza da quantidade armazenada dentro. Nós, do CD de São José dos Pinhais, estamos muito satisfeitos com a parceria GAM Vistor. Temos convicção que essa parceria vai alavancar nosso futuro.